Fala galera, beleza? Quem fala com vocês é o Mundo dos Games. E galera, é o seguinte, mano. Bora que bora, galera, continuar com a nossa série aí do Prince of Persia, The True Thrones, beleza, galera? O último da trilogia aí do PlayStation 2. Estou aqui com a capinha dele, galera, espero mostrar bem aí pra vocês, ó. Esse aqui é o último da trilogia aí, beleza, galera? Deixa o likezão, se inscreva no canal, ó. Esse aqui é o último aqui, eu vou estar deixando o link na descrição do vídeo, aí no primeiro comentário fixado, do The Sands of Time e a do Way Within, beleza, galera? Que é o anterior desse. Olha só. Tá mostrando aqui pra vocês, ó. A capinha aqui bem bonitinha, né? Pegando bem. Tá, galera. Olha só. Salvezão aí pro Flash, né, galera? Nosso amigão aqui, né? Sempre compra jogo aí se estiver assistindo. Olha só. Então bora lá então, galera. Canal do meu irmão, o canal do André tá no primeiro comentário fixado na descrição do vídeo. Deixa eu ver se tá pegando normal pra vocês. Tá, galera. Vamos lá. Continuando andando lá e paramos, né, galera? Vamos lá. Bora! Beleza, galera. Vê se não tem nada pra cá. Bora! Perfeito. Beleza, galera, vamos lá. O cenário do jogo tá espetacular, galera, olha só. A trilha sonora tá fenomenal, cara. Vamos lá. Espero um dia conhecer, galera, esses lugares aqui desses jogos, galera. Nossa, muito da hora, velho, na moral. Vamos lá. Espero que esteja pegando normal pra vocês aí, galera. Aqui pra mim tá normal. Beleza, vamos lá. Opa, parece que dá pra mexer ali, hein? Ai, será que dá pra pular? Dá. Beleza. Vê agora. Opa, dá pra mexer. Tem um buraco aqui, não sei se é aqui, tá, galera? Primeira vez jogando, tá, galera? Deixa o likezão, se inscreva no canal, é aqui mesmo. Vamos lá. E agora? Fear not. She has already proved a valuable asset to us. Será que dá pra correr? Dá. Perfeito, galera. Vamos lá. Beleza. Não. Sem querer, galera, apertei. E eu reparei uma coisa nesse jogo, galera. Sabe aquela torre que tá no início, galera? Aquela torrezinha? Aquela torrona, na verdade, né? Ela... Deixa eu ver se tá pegando normal, tá? Ela é aquela torre da Bíblia, galera. A torre de Babel. Eu tava achando muito estranho, galera. Muito legal, galera. Beleza. Eu tava achando muito estranho, tava conhecendo aquilo em algum lugar, galera. Beleza? Nossa, galera, é meu sonho conhecer esse lugar, velho, na moral. Deus quiser um dia, né, galera? Pra conhecer todos esses lugares, esses jogos da hora, velho. Vamos lá. E agora? Opa, aqui, ó. Espero que o meu áudio esteja saindo normal pra vocês, galera.
E a câmera esteja boa pra vocês aí. Mais inimigo. Boa. Bora. Beleza. Nossa. Bora, galera. Beleza. Cara, a trilha sonora desse jogo tá muito da hora, velho. Opa. Parece que dá pra correr aqui. Nossa, galera, tem que ser muito esperto pra jogar isso aqui, velho. Na moral, olha isso, mano. Ó, abriu um negócio ali. Perfeito. E agora? Não. Vamos lá. Ah, carambolas, galera. Pior que eu não tenho nenhuma areia do tempo pra voltar. Boa, duas melhor. Vamos lá, tem que fazer a mesma coisa. Não me arrependi, galera. Recomendo demais vocês comprar a trilogia do jogo, hein. Compra aí, galera. Bora lá. Pegar mais areia do tempo aqui. Não deu nada. Mas aí tem que ser rápido. Perfeito, galera. Parece que dá pra pular ali. Dá. Bora. E agora? Perfeito. Espero que esteja pegando normal pra vocês a câmera inteira, tá, galera? Meu áudio também esteja normal. Isso aí. Beleza. Ah, já virou. Vou voltar tudo, galera. Vamos lá. Ah, eles virou do mesmo jeito. Já era, eles virou, galera. Boa. Bora. Boa. Nossa. É, jogamos bem mal, galera. Vamos lá. Droga. Bora. Cara, a trilha sonora tá muito boa, velho. Thank you.
Perfeito. Vamos lá. Vamos lá, galera. Minetes pegamos. Beleza. Opa, um novo tanque, galera. Muito bom. Olha lá. Aumentou mais um negocinho de... E olha que da hora, galera, esse cenário, mano. Olha que legal, velho. Me lembra muito Assassin's Creed, galera, isso aqui. Olha que legal. Vamos lá. Tem que levar agora. Vamos ver. Onde que eu tenho que levar isso aqui agora? E foi de onde nós viemos, né? Ali, ó. Cara, tá espetacular o joguinho, galera. Vamos lá. Espero um dia, galera, conhecer aí, né, velho? Vamos lá. Beleza. Lembrando, galera, primeira vez jogando, hein? Vamos lá. Such a beautiful building. Father built these gardens as a symbol of his love for our people. Once all the kingdom was like this. Try using these levers. If I can reach the other side, I might be able to find a way to open that door. Beleza. Cara, eu gosto muito desse cenário meio verdezinho, galera. É muito bonito, mano. Desde o Erro Urfim, galera. Na minha opinião, o Erro Urfim foi o mais bonito até agora, galera. Que combinou aí com a câmera. Não ficou bugado. Beleza. E agora? O que é agora, né? Essa é a questão. Não, ele foi dentro da FM. Beleza, tem um negócio aqui, galera. Vamos subir aqui? Beleza. Dá pra subir? Dá. Beleza. Tem umas alavancas aqui, galera. Bom, vou deixar formado aqui pra ver se... Se é alguma coisa importante, galera. Ver se é alguma porta. Não é um puzzle, né, galera? Não faz sentido ser um puzzle isso aqui. Vou tentar conectar os lugares ali pra ver. Olha lá. Do you think you could move a little faster? You're more than welcome to come down here and try it yourself. 7 years and still nothing's changed. 7 years? What are you talking about? It's... A figure of speech. There is something very odd about you. She has no idea. Beleza. E agora, galera? O que eu vou ter que fazer? Ah, acho que eu vou ter que levar ela de volta. Será que é isso? É o que faz sentido, né, galera? Vamos ver? Vamos ver o que faz sentido. Não, não. Caramba, hein, cara. E agora? Não, caramba. Ó, vou ter que puxar essa daqui. Aí tem uma atrás de mim, certo? Calma, não tô entendendo nada, cara. Aí, eu acho que tá certo agora. Vamos ver? É, isso mesmo, galera. Vamos lá. Aí, ó. Ah, we are making progress. I think I see a bell in that tower. Perhaps if you can get me to the next balcony, I can sever its rope. You can use it to access the door switch. With my luck, it will probably trigger some terrible trap. Or summon sand monsters.
or bring about the end of the world. Would it kill you to show a little optimism? Experience has taught me wishful thinking only leads to disappointment. Beleza. E agora? Ah, agora sim, ó. Aí, beleza, galera. Vamos lá. Eu acho que dá pra me voltar, não dá? Não, tô sem vida. Beleza. Bora lá, galera, sem vida. Ah, bugou os cara. Vamos lá. E agora? Uma alavanca aqui, será que mexe? Ah, perfeito. Sim. You did it. We did it. Beleza, galera. Então caiu ali, ó. Primeira vez jogando, tá, galera? Esse aqui não tá tão difícil igual os outros. Opa, tem uma alavanca ali, ó. Deixa o like, galera. Se inscrevam no canal. Deus abençoe todo mundo que tá assistindo. Vamos lá. People hurt inside. We should help them. Now is not the time, Prince. You can help all you want later. Go, Farah. Tend to the wounded. I will catch up with you once I've dealt with the vizier. Beleza. Abriu uma porta ali, ó. Ainda bem que eu vi. Beleza. Perfeito, galera. Cara, que cenário incrível, velho. Na moral mesmo. Vamos lá. Agora. Ah. Bom, galera, deixa o likezão, se inscreva no canal aí. Beleza. And so the prince and Farah separated. She sought to save lives, he to end them. For the prince intended to confront his enemy and perhaps utilize the powerful warriors who had holed up inside the temple. His mind churned with thoughts of glorious vengeance. But something new as well. Descending into the depths, his thoughts kept returning to Farah. He wondered if she was thinking of him as well. Perfeito, galera. Vou salvar aqui. Talvez dá pra me encerrar já, né? Espero que esteja normal pra vocês. I will continue my story from here next time. Pra mim aqui, galera, tá pegando normal a câmera pra vocês, tá? Confere lá a série do The Sands of Time, galera, do Error Fim, tá na descrição do vídeo, no primeiro comentário fixado aí, beleza? Passem no canal do meu irmão, do André também, galera. Deus abençoe a vida de todo mundo que tá assistindo aí, mano. Obrigado demais aí, galera. Me ajuda a pegar meu inscrito aí, mano. Meu sonho, hein? Vamos lá. Olha que escada bonita, velho. Gosto muito, galera, desses jogos antigos, galera, que tem esses negócios. Nossa, é muito da hora, velho. Conquer a city is one thing, but to do so with such violence and cruelty is something else entirely. I will return every blow he has landed against my kingdom. We are close, Prince, so close. Let us make him suffer. Mm-hmm.
Nossa, galera, eu não gosto quando me transformo nisso aqui, velho. A gente morre fácil, velho. Vamos lá. E agora? Ah, beleza. Tá meio azul a tela mesmo, tá, galera? Dá pra pegar ele? Dá. Já era. Nossa! Meio da besta, galera. Calma lá, esqueci que tinha um negócio ali. Bota tudo, esqueça isso, galera. Delícia! Vamos lá? Olha o cara voando. E agora? Perfeito. Vamos lá, galera. Vou morrer. Perfeito, jogamos muito. Perfeito, galera. Estamos jogando demais, cara. Não. Perfeito. Vamos lá, galera. Bora! Já era. Vida! Perfeito. Nossa! Bom, a caixinha ali, galera, de areia. Bora. Morre! Caramba, galera, não morre não! Thank you.
essa... Olha que legal, galera, essas escritas aqui em Iraque, galera, em árabe. Da hora, mano. Muito bem feito. Perfeito, galera. Que tá um bom episódio, hein? Deixa o likezão, se inscreva no canal. E é isso aí, galera. Perfeito. Que tá um episódio perfeito pra finalizar. Espero que vocês tenham gostado. Deus abençoe todo mundo que assistiu. Canal do meu irmão, o canal do André tá no primeiro comentário fixado, na descrição do vídeo. Assistam a playlist, galera, do The Sands of Time, é do Errorfim, beleza? Beleza, galera? Até buguei aqui, desculpa mesmo aí. Bom, galera, é isso aí. Fiz com muito amor e carinho pra vocês aí esse videozão do Prince of Persia, The True Thrones. Espero que vocês tenham gostado. E até o próximo vídeo amanhã, galera. É isso aí, ó. Jogo incrível, velho. Na moral, não me arrependi de ter comprado. Recomendo demais a trilogia aí pra vocês, beleza? É isso aí, galera. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo, galera. Falou. Fui, tamo junto, é nóis, galera. Valeu. Fui, é nóis.